Bom, vamos lá, Farol da Barra. Eu prometi que eu não ia ficar mais perdendo tempo aqui em Salvador, porque eu tô com os baús grandes, mas a gente acabou passando em frente e aí é um pecado não parar. Bom, as nossas Tigers estão aqui, nossas companheiras de viagem, e eu tô procurando aqui em volta alguém que saiba a história do Farol. Mas tá difícil, o pessoal só quer vender as fitinhas, só quer vender as coisinhas, mas contar a história do Farol que é bom nada. Vou tentar mais um pouco, já volto.